Uma situação delicada e nós temos mais uma reportagem de um caso de violência. Uma família se prepara para entrar em casa. Aí, de repente, os criminosos aparecem e rendem todo mundo. Olha só o detalhe. Um dos ladrões, ele aparece mancando. Mas nem isso impede a ação desses marginais. Os assaltantes agem com violência, eles roubam o carro e deixam a família a pé. Em um outro flagrante, o mesmo assaltante é o mesmo, ele participa de um outro roubo. São situações que estão deixando os moradores preocupados. Nós preparamos uma reportagem especial a respeito desse assunto. Os vídeos revelam mais uma família na mira de criminosos. As vítimas estavam se preparando para entrar na garagem, quando bandidos chegam armados. Um deles está mancando. Mas isso não impede a ação do bandido. Um outro carro com criminosos dá ré e fecha a rua. Agem com violência e os ocupantes terminam a pé. Esses mesmos já tinham sido flagrados em outros casos na região. O bandido que sai pulando também participou desse assalto. Perceba que o motorista dirige lentamente, parecendo procurar um endereço. Era a chance que os bandidos esperavam. Um assaltante desce com um fuzil e rende a vítima. Um outro carro do bonde dá cobertura e fecha a rua. Eram cerca de 9:30 da noite. Os criminosos roubam pertences da vítima e fogem. Só depois, um motorista que havia parado atrás e assistiu toda a ação escapou de marcha ré. A vítima do assalto permanece desolada, sem saber o que fazer. Logo adiante, na mesma hora e na mesma rua, a cena se repete. O carro para e o bandido desce de fuzil, acompanhado de um comparsa. Eles rendem mais dois motoristas. As vítimas compareceram à Polícia Civil para fazer o boletim de ocorrência. A rapidez em cometer o crime revela que os bandidos são especializados em assaltos. As cenas das câmeras de segurança já são analisadas pelos investigadores. A maioria dos veículos roubados não é recuperada. Muitos acabam utilizados para a prática de novos crimes. A região é cercada por comunidades e conta com diversas rotas de fuga. Aqui tem saída para várias comunidades. Então é um lugar muito fácil, de muitas rotas, entende? Por isso fica muito difícil. Mas só que não pode acontecer, não pode continuar acontecendo. Ainda mais quando você tem a identificação dos criminosos que agem dessa forma. As características, a forma como eles agem, a região. A polícia precisa de um efetivo maior nessa região, porque essas situações aí não podem continuar acontecendo. Os criminosos estão dominando a rua e fazendo as pessoas vítimas, Gadê. Vem cá, e esse ladrão manco aí? Significa que o cara, mesmo machucado ou com alguma deficiência física, mesmo assim vai pro crime. Vai pro crime. Você vê que situação, o cara, mesmo com dificuldade, mancando, não desiste de querer fazer o mal, de roubar e de acabar prejudicando aí essas famílias. E é ele que estava dirigindo outro carro, olha lá. Ele que estava dirigindo outro carro e ele vem pulando. Olha lá, pulando ali. Para entrar num outro veículo ali e para fazer as pessoas vítimas e roubar esse carro. Vai saber se não se machucou em uma outra ação criminosa. Pode ser também que ele tenha praticado um outro assalto, invadiu uma residência, se machucou e continuou roubando, né? Pois é.